meu amigo Você já tinha visto a natureza ela ser dominada desse jeito? Impossível, né? Sim, impossível. Você fica Deixa ela ir embora, é. coitadinha, né? É. Deixa ela vivinha, né? Eu fico transtornado quando vê uma coisa dessa né? Sim. Fora de sério né? Vale a pena o cara aprender a pia ou não, Bartinho? É. Olha que incrível, é. cara. Coisa fantástica, viu? Fantástico, cara. Você fica meio adormecido, né? Ela chegou a o quê? A quantos metros? Três metros. E nós sentados é. aqui, cara. Eu Galera. Também eu... se prepara pra você adormecer perna, bunda, braço, língua. Sim, os olhos. cara. Que a gente fica sem se mexer, sabe? Fica sem se mexer. Ó, tá né? vendo que é o chapéu branco com o meu nome, ó? Alain dos Pios e ela mesmo assim, vem que no Fora de sério, viu? Mas olha, cérebro. o remédio Hum. Dispensa comentário, né? É incrível, É incrível, incrível, incrível. Já tinha sentido essa emoção assim não, de ver não, ela de pé. olha que eu ando no mato, eu sou fã do mato. Sim. Tu sabe de, disso, né? Olha, galera, o, o amigo Bastião, primeira vez que Valando os dos Piá pé roxa aqui. Foi. Incrível, hein? E, engraçado nela, eu em São Paulo, às vezes, eu via teus vídeos, né? Sim. E, e hoje eu nunca aqui. Nunca me passou pra cabeça isso, rapaz. É uma emoção assim muito grande, velho. Caramba. Porque muita gente às vezes está ouvindo teus vídeos não tem essa não tem noção, nunca, né? e bicho. não tem essa oportunidade nunca, né? A gente está do outro lado, está no Paraná, está em Minas, está em... E não tem essa oportunidade de te conhecer, né? Isso é maravilhoso, é, né? Isso é incrível demais. Você não... olha o mundo desse pai muito pequeno e não vale a pena você ser diferente, <laughs> né? Bênção, cara. Bênção, ô Rapaz, meu Deus. É... Céu. é complicado. Tanto que eu vivi lá isolado, sozinho, trabalhando que nem um louco, né? E hoje você está nessa natureza, cara. Deus me deu aqui, né? Hum. Tudo que Deus me abençoou, ele, ele me deu sabedoria para que eu pudesse comprar terra aqui, né? E hoje que eu sou grata a Deus por tudo isso aqui, né? Primeira de luxo, é. Eu mesmo com poder eu comprava terra para ninguém é. desmatar, é. para isso acontecer direto. Aqui a gente não, não, nunca, nunca vai ser desmatado, é. Eu sei que pode ser, né, lá para frente, né? Que a nossa vida ela é ela é temporânea aqui. É isso né? mesmo, é uma, passagem, é uma passagem, né? Passagem, mas faça o melhor, né? Deixa um legado. É isso mesmo. É, nós temos que deixar um legado para onde nós andamos para que as pessoas vejam e mude. As pessoas uh, mude podem o mudar né? por, por nossa melhor. causa. É viu? isso mesmo. Quantas pessoas mudou por tua causa? É isso mesmo. Quantos caçadores deixaram de matar por tua causa? É né? isso mesmo. Tá então, aí isso aí é o exemplo. uma transformação, é um exemplo de vida, né? Que muita gente pode estar tá pegando uhum. isso e mudando, né? É isso eu, mesmo. Eu, a vida inteira em São Paulo, sempre pensava nisso. Bem, bênção, agora é. viu de perto, é. cara, eu, o pio funcionando. De perto, assim é fora do céu, né? Você fica meio adormecida, anestesiada, é né? né? Assim, céu, Galera, agora vamos colocar um milhozinho é. aqui, deixar uma câmera, pra ela te alimentar, é. gastar é. só o ouro. São quatro aqui, né? Quatro. Quatro. Show.